O ciclismo feminino brasileiro tem 3 medalhas na história dos Jogos Pan-Americanos, todas conquistadas pelas irmãs Fernandes. As 2 primeiras foram com Janildes e tudo começou no Canadá. Foi no Canadá em 99, então eu tenho sorte no Canadá, minha primeira prova na elite profissional e consegui a medalha nos Jogos Pan-Americanos. A segunda medalha foi prata em Santos Domingo, faltou pouco, faltou um trabalho de equipe ali. Fomos com a equipe incompleta, agora dessa vez estamos a equipe completa. Já no Rio, em 2007, foi a vez de Clemilda. Foi muito importante para mim, Rio 2007. Foi assim, minha primeira medalha importante, minha carreira. Foi assim, uma abertura da minha carreira. Mas ainda falta o ouro e elas terão 3 chances em Toronto. 2 com Clemilda, 1 com Janildes. A irmã mais nova vai competir sozinha no dia 22 no contrarrelógio. E juntas, elas estarão na estrada no dia 25. É uma parceria, porque o ciclismo é um esporte individual, mas se não tiver o trabalho de equipe, se torna a vitória ou a medalha, se torna quase que impossível.